programa Brasil a Cavalo, que acampa neste final de semana aqui no município de Campos Novos, no CTG Velha Espora, capitaneado aqui pelo nosso patrão Francisco, que hoje estamos de casa cheia no programa. A família está participando também desse evento. Alguns estão ainda coordenando as atividades, né? Não conseguiram estar presentes neste momento aqui. Patrão, como que está acontecendo o seu 21º rodeio nacional? Qual que é a mensagem que você deixa para todas as pessoas que estão participando aqui? Mas está correndo de maneira, da melhor maneira possível, né? Está um evento grande, está um nível de laçador muito alto, né? Está assim um evento, está de casa cheia, bastante público, o tempo colaborou, então está um evento assim de graças a Deus, da melhor maneira possível. Nós percebemos que o nível do gado aqui diferencia o teu rodeio dos rodeios da região aí. Você tem uma seleção também de gado bom aqui para laçadas, né? E aqui a gente tem uma parceria aqui, daí nós temos aí umas três fazendas, tem bastante gado aí. Então facilita fazer os eventos que a gente, os Orteia, o teu Júlio Granzotto, vizinho nosso, amigo, né? Então quando acontece o rodeio nas propriedades deles, a gente leva gado das nossas fazendas para lá. Quando acontece que eles trazem de lá para cá. E a gente todo ano renovando o gado, né? O gado que corre esse ano, agora ele vai para o confinamento, é um gado que vai ser engordado, né? Claro, não todo gado, tem vacado de cria, que esse volta para os campos para criar. Apesar de fazer agora cada 2 anos, por causa de... É muito trabalho, é muito desgaste, mesmo para os patrocinadores, daí também alivia um pouco, né? Daí é que agora o nosso rodeio vai acontecer de 2 em 2 anos. O ano que vem vai ter o rodeio da vacaria, ele é conhecido meio junto com nós, então a gente resolveu assim de fazer o ano que tem na vacaria, não fazer aqui. A gente também gosta de participar na vacaria, né? Daí se a gente está com o rodeio, a gente que está com a cabeça muito ocupada e cansado, né? E a gente gosta de participar lá, daí a gente também tem mais tempo para ir para lá. Perfeitamente. E o 21º rodeio crioulo nacional que acontece aqui em Campos Novos, então a partir de agora é de 2 em 2 anos. A gente sabe que a família pegou junto aqui, participando, organizando, coordenando cozinha, coordenando equipe. Enfim, a gente está vendo a família do senhor participando ativamente desse evento. Além, é claro, dos parceiros, os patrocinadores, que é muito importante para a realização do mesmo. É bem isso aí. Geralmente a gente, a família é uma família muito unida, né? Daí um cuida do, que nem o meu filho cuida da campeira, Elisângela cuida da parte de outra, aí a Franciele cuida de outro lado, o Gero cuida, né? Então todo mundo ajuda e facilita para que o evento aconteça da melhor maneira possível. Perfeitamente. É o programa Brasil a Cavalo no 21º Rodeio Crioulo Nacional. Para que nós possamos retornar à prática do laço. E vem a laçada do boi morro. No ano de 2006 eu cheguei numa festa em Caçador e faltou um locutor. E como a gente sempre teve assim, uma desenvoltura e uma facilidade, desinibido, eu fui quebrar um galho. E através desse quebra-galho eu gostei da profissão, me aprimorei e fui buscar novos horizontes e hoje, graças a Deus, colhemos bons frutos. Então eu queria primeiramente agradecer o trabalho de vocês e já parabenizando e dizer que é uma satisfação muito grande estar no 21ª edição do Rodeio Nacional do CTG Velha Espora. E dizer que quem não vem a Campos Novos no Velha Espora está perdendo. Que aqui se preserva a família, se respeita e se cultiva a tradição. Um rodeio que foi muito bem elaborado, um rodeio que está começando e começamos com o pé direito. Para você ter uma noção, nós já estamos presentes no parque, 4 estados. Nós temos um pessoal de Mato Grosso, pessoal de São Paulo, Paraná, Rio Grande do Sul e Santa Catarina. São 5 estados aqui no Velha Espora. Eu queria aqui parabenizar o Velha Espora, agradecer ao seu Chico Schlager, à sua esposa e a toda a família Schlager. E dizer a todos que estão nos ouvindo que é sempre um prazer
e o microfone ainda é a minha maior paixão. Dizer que quem não veio, o ano que vem as portas do Velho Esporte estão de braço aberto para a 22ª edição. Fiquem todos com Deus, um beijo no coração de vocês e de todos os ouvintes. Senhores, peço licença, permitam-me apresentar. Venho de Curitibanos e trago histórias para contar. Se pareço debochado por sempre andar me pilchando, por favor, não leve a mal, mas trago este jeito, moleque. Eu me chamo Paulo Becker, conhecido Bacalhau. Meu nome é Maico Mizuki, eu sou de São José da Grande Florianópolis, narrador de rodeio. Eu também estou ligado aí no canal Fã, o canal do tradicionalista. Valeu, galera. Sou aí, narrador Eduardo Bartes de Santa Rosa. E estamos aí nessa baita festa. Um abraço, canal Fã, o seu canal. Alô, você ligado no canal Fã. Eu sou Marcos Porto Alegre, narrador de rodeio da cidade de Cruz Alta. E também estou ligado aí junto com o pessoal do canal Fã. Estamos aqui no Rodeio do Velho Esporte em Campos Novos para mais um ano aí no estado de Santa Catarina. Grande abraço e segue ligado junto com a gente. Valeu! Muito bem, amigos. Eu sou o narrador Miguel Pereira. Quero convidar vocês de 22 a 24 mês de maio para o segundo duelo Rainhas do Laço, R$4.000 em prêmio para elas. Primeiro encontro de veteranos, primeiro encontro de master de 46 a 59 anos. Primeiro encontro de piá e de guri. Venha fazer parte também você deste baita evento. Barbosa chegando, Paulista. Outrora a inscrição era de número 122, agora é o segundo lançador. Restaram poucos, muito poucos. Uma qualidade extraordinária, mas pouco. Um homem talhado no puro cerne, um homem desenhado para esta final. É Éder Barbosa o nome dele. Caprichadinho, é pra mim pequenininha que tá ali na beira da lambra até assistindo. Vai botar o laço embaixo da capa do olho, botou a trança bem endereçada, o boi virou na hora. Ele vai fechando a armada dele, armada dura, armada quase impossível, mas é boa. Tem cheiro de terra, do galpão e da mangueira, e o meu talento é a trunqueira que o papai do céu me deu. Não vai nascer, nem nasceu, não vai ter, nem tem herdeiro, e no meu peito missioneiro o chucrismo não morreu. Segue botando digital. Estamos aqui com a dona Mafalda também, que tem coordenado aqui principalmente toda a parte de cozinha, né? Nós gostaríamos de dizer a todos os amigos do canal Fã, do programa Brasil a Cavalo, que foi um excelente almoço, café da manhã, janta, lanche, só alegria. Eu acho que estamos engordando já uns 2 quilos aqui, viu, patrão, só no teu evento. E a senhora, como tem sido todos os 21 eventos nacionais aqui no CTG? Sempre acompanhando, sempre junto com a família, unido, fazendo o melhor para que todo mundo saia satisfeito, né? E, enfim, é trabalhoso, mas você olhando o público, olhando as pessoas, os amigos, isso é muito gratificante, muito gratificante. A família reunida, trabalhando e dando o melhor que a gente pode. É o programa Brasil a Cavalo, aqui em Campos Novos, no 21º Rodeio Crioulo Nacional, no CTG Velha Espora. Seu Carlinhos, por que que o senhor usa sempre essa madeira Itaúba para fazer as mangueiras? Por causa do custo-benefício dela. É muito barato, perto de outras madeiras, que dura um pouco. Quantas mangueiras o senhor já fez, assim, por alto? O senhor se lembra? É, nesses 50 anos de trabalho, só Deus sabe quantas, mas eu acho que mais de 300. 50 anos de trabalho? É, 50 anos de trabalho. O senhor já fez, onde que foi o lugar mais longe que o senhor já foi fazer mangueira? Mato Grosso. Ah, o trabalho de uma mangueira é 90 dias, 100 dias, né? Acaba com ela daí. Então essa madeira pode comprar que é garantida a durabilidade dela? Hoje é a melhor madeira que existe para esse tipo de trabalho, porque é uma madeira que dura entre 50 e 70 anos. Então é para sempre. E quem que ensinou o senhor a fazer cerca, madeira, como é que foi? A pessoa que hoje me faz mais falta na vida, meu pai. Ele trabalhava com isso? Trabalhava com isso. Tem quanto tempo que ele faleceu? 17 anos.
Mas o senhor está levando aí o ofício que ele ensinou para o senhor? É, foi o que ele ensinou para mim, para os outros irmãos. É o que a gente peleia, é o que a gente faz. Casa, galpão, mangueira e amizade bonita também, trajeto aí. E festa? A festa está aqui na frente, a prova é direta. É o programa Brasil a Cavalo visitando a barraca dos vacarianos. Eles que vieram a cavalo de vacaria até aqui no 21º Rodeio Crioulo Nacional do CTG Velha Espora. E o programa Brasil a Cavalo mostra para você, em primeira mão, o melhor do acampamento desse evento. Confira com a gente. Amigos, eu sou o Raul Bittencourt, repórter por um dia para o canal Fã. E nós estamos aqui no acampamento da LS Madeiras e da Arte Fazer Mangueiras e nós vamos conversar com o alemão, o Luiz Schons, da LS Madeiras. Estamos chegando aqui no acampamento, está todo mundo reunido e eu vou conversar com o alemão da LS Madeiras para o canal Fã. Alemão, eu sei que tu é uma figura que está sempre, claro, repórter, estamos aqui na festa do CTG Velha Espora. Para ti, o que representa esta festa? Bom, falar do Velha Espora é falar da família Schlag e todos os amigos dele, né? Não só do tradicionalismo. Parabéns ao seu Chico, parabéns ao rodeio, parabéns a todos os tradicionalistas que vêm pro seu Chico. Porque quem gosta de laçar, existe um ditado que
Quem não ganhou, quem não laçou na vacaria, não conhece o rodeio. Agora, quem quer ver gado bom, igual tem no Vela Espora, tem que vir laçar aqui, porque aqui é o diferencial. Não é o Porteira do Rio Grande, não é a lendária vacaria, não é o Parque da Ferradura, mas aqui o melhor gado que existe para laçar no Brasil, com certeza, está aqui no Vela Espora. Você não vê uma res ruim, não tem. Não existe. Eu tava brincando antes, né, que o cara veio aqui, laçou 10, 50 armados, um gadinho ruim, veio ali na segunda, laçou, tipo, não é acostumado a laçar em gado bom, né? Então esse que é o problema. Então o Vela Espora tem essa satisfação e nós, cada vez mais, temos a satisfação de receber os amigos aqui na barraca, juntamente com o Carlinho, para que não só a gente trabalhe, mas também aproveite um pouco da vida e possa levar a todos o que nós mais gostamos, que é confraternização, amizade e respeito à cultura e à tradição. Obrigado, Alemão, esse é o Alemão, da LS Madeiras, no canal Fã, para vocês aí que vão acompanhar no programa Brasil a Cavalo, tá certo? Nós vamos achar agora o nosso assador aí, achar o assador do churrasco, vamos dar a volta por trás do acampamento e vamos pegar ele de surpresa lá, hein? Pegar ele de surpresa, só para ver o que tá acontecendo. Esse acampamento CTG Vela Espora, acampamento bonito, onde as pessoas se encontram e confraternizam. Quem está ali assando esse churrasco é nada mais, nada menos que Júlio Kuser. Júlio Kuser, um dos idealizadores dos vacarianos a cavalo. Seu Júlio, nos fala para o canal Fã da sua alegria, mais uma vez, de estar no CTG Vela Espora e principalmente assando um churrasco para os seus amigos, que, lhe digo mais, nesse dia de hoje, são os que mais lhe fazem importância da vida. Raul, para mim é uma satisfação muito grande. Nós já é a sétima vez que estamos chegando aqui. É desse jeito. O Vela Espora nós recebe com as portas abertas, nós mesmos se tornamos membro da família do Vela Espora aqui. E para mim é uma satisfação muito grande estar conversando contigo e dizer para vocês que isso aqui é vida, isso aqui é cultuar a tradição, isso aqui é cultuar a amizade, isso aqui é um respeito aos nossos antepassados. Muito obrigado, seu Júlio. Grande abraço e, se Deus quiser, em 2016 nós estamos de volta nesse mesmo lugar para fazer esse mesmo trabalho com o senhor. Um abração, que Deus, o arquiteto do universo, ilumine sempre. Se Deus quiser que nós possamos estar vivos, vamos bater casco, nós vamos sair a cavalo e vamos chegar a cavalo aqui. Que nós não viemos de carro, nós viemos no casco do cavalo. A moda antiga. Muito obrigado, seu Júlio. Eu sou o Raul Bittencourt e fui repórter por um dia para o canal Fã. E o programa Brasil a Cavalo também tem os mirins aqui, que com certeza vai passar de geração para geração. Daqui uns tempos é eles que vão estar no comando aqui no CTG Vela Espora. E vocês, tem alguém para agradecer? O que vocês gostariam de falar no programa Brasil a Cavalo? Primeiro você. Nada. E você? Também não. Também não. E você? Eu quero agradecer a todo mundo que veio e que todo mundo saia satisfeito. Você já laça na vaquinha parada ou não? Não. Você anda a cavalo. Então você anda a cavalo? Também. Olhando lá pra tia lá, você anda a cavalo? É, de vez em quando. E gosta? Uhum. Tá bom. Você também anda a cavalo? Sim. Laça a vaquinha parada? Sim. Que bom. E aqui no rodeio do CTG Vela Espora, uma visita ilustre aqui no estúdio do canal Fã, vice-presidente do MTG, Juarez Esmério. Vice-presidente, a gente acabou de acompanhar aí o rodeio nacional dos campeões, que foi organizado pelo MTG. Qual que é a sua avaliação sobre o evento? Olha, Santa Catarina está de parabéns pelo grande evento que promoveu, pela grande festa e pelas grandes conquistas que conquistamos, né? Que mais uma vez se sagramos campeão brasileiro, né? Eu que já fui presidente da confederação, já participei de muitos eventos, muitos rodeios, né? Tá de parabéns toda a diretoria do MTG, inclusive nosso presidente, que fizemos de Piratuba uma cidade lona, né? Vocês tiveram acompanhamento, tivemos essa oportunidade de participar com vocês, esse canal Fã que está nos dando muito brilho nos nossos eventos, que eu acho importante da tradição é ter uma divulgação, né? Você ter um registro dos momentos, dos eventos. E o MDG está muito contente com o trabalho de vocês. E a nossa expectativa agora de fazer que nossos eventos andem cada vez mais. A temporada aqui da região serrana
ela está meio assim, chegando no final, oeste e a região serrana da primeira região, né? Depois começa mais a região do estado, aí na região sul do estado, a região norte, e o próprio litoral começa os seus grandes eventos. Então acho que a tradição caminha num grande momento. Hoje estou muito contente, sim, por causa do crescimento muito grande. É, dia 26 de fevereiro temos uma reunião novamente, fazer a avaliação do rodeio de campeões, e com certeza tem mais alguns CTGs novos que vão ser aprovados. Então isso que é importante, cada dia cresce mais nosso movimento. E esse movimento que hoje é respeitado em todos os recantos do nosso país. Agora, na nossa região, na Serra Catarinense, tem um evento também que você coordena, uma competição, que é a laçada das seleções da Amures. Como é que estão aí as laçadas da Amures? Essa laçada Amures, ela envolve três regiões. A primeira região, a segunda, que é São Joaquim, a primeira Lages, a segunda São Joaquim, e a 14ª, que é a região de Campo Belo, Capão Alto, né? Ela deu a 7ª etapa, né? E vai ter mais a 8ª etapa em Campo Belo, o próximo final de semana. E daí, 28 de fevereiro, vai ter em Correia Pinto. Março vai ter na Palmeira, né? E depois o encerramento, o grande encerramento, vai ser com a grande confraternização de todos os municípios em Capão Alto, na festa da Paçoca. Eu acho sim que é uma grande integração a essa laçada Amures, né? Não estamos tanto assim, os maiores competidores, mas sim a integração que tem. E hoje está destacada na laçada a cidade de Lages, que ela já foi campeã por 3 vezes e tudo se agindo a ser campeã novamente, né? Está com uma boa diferença em relação às armadas dos mais municípios. Mas sabe que jogo é jogo, né? Tudo isso depende do andamento, tem mais 5 laçadas ainda. Então eu quero dizer assim que parabenizar todos os prefeitos da Amures, né? E que tem dado apoio aos seus municípios e que cada vez continua nos ajudando cada vez mais. Olha aí, você que veio para assistir, um desafio está feito ali. Está feito ali, se acacete, não, mas tá bom demais. Mas embora! Deixou a porta, levantou a coisa, a pegada ele trouxe do porta, arrasta e vai o Sadam. Está fechado o boi, vai viajar Adriano Machado, representando o CTG Fazenda Cachoeira, a capital nacional do tomate catarinense. Aí vem ele, a porteira abriu, o laço subiu, vai embora garotinho. Aí vem ele, Adriano Machado, é o laçador. Aí vem o Sadam, lá vai o Sadam, levantando agora, é o Sadam, é o Adriano, é o Sadam, é o Adriano. Nós estamos participando, sempre que podemos nós participamos desses eventos, apoiando, prestigiando, que é um evento que nós vemos hoje, a nossa juventude, com muitas opções de coisas ruins, e nós vemos no tradicionalismo que isso não acontece. Então nós precisamos apoiar, incentivar para que essa juventude continue no tradicionalismo. Nós vemos prestigiar este evento e sempre com a família. Temos mais uma filha que ficou em casa, mas é assim que nós podemos, sempre participamos com a família junto. Damos também muita importância para a nossa família. Fraternidade e união, o colorado Maragato e o branco Chibango se uniram pela amizade e agora com o coração voltado para o patrão, vamos celebrar. Que conserve, Senhor Deus, vossa amizade, deste dia eu não me afaste um só momento. Atenção! Atenção! Pode vir! Tá liberado! Atenção, dubladores! Pode vir!
pode vir de encontro. Aí, ó, a terceira aqui, tá solteira. Olha a cozinha, cuidado a cozinha aí, ó. Cuide a rodoviária, por favor. Se não, amigo do céu, a aspa dessa aí, ó. Essa famosa aí. Vamos, tá largando mais, vamos mexendo lá embaixo. Já foram lá. Os que ficar atrasado é azar, hein? Esperando aqui, o relógio vai correndo. Correndo, vou mexendo lá. Rapaz do céu, que vaca nervosa, hein? As mais nervosas ficaram pra trás aqui, vão sair. Quando você for esperta, ela já vem esperar aqui, ó. Se pegar, amigo, só se acertar pra não machucar, senão, barbaridade. E vem, e vem. Mas o caboclo fica comprido quando vê uma vaca velha dessa atrás, hein? Rapaz do céu. Mas corre mais do que lebre, olha que tá. Ó, cozinha mansa aqui, ó. Mansa, mansa, essa vaca é mansa. Vai, vamos. Vamos pegar as vacas, rapaziada. Pegaram, pegaram a cerca. Tá difícil. Olha, parou o rodeio em três aqui, ó. Outra bela. Agora foi, lá foi. Vai, não precisa mais dar, vai, vai lá. Vai dar certo lá em cima, hein? Ô, Dinarte, como é que tá aí, Dinarte? Olá, rapaz. Eu vou te contar uma coisa, tá aqui no mar uma agulha. Ô, Rock. Azar, Rock, velho. O Rock e o Rafael. O Rafael acho que tá com a vontade de pegar. Vai, Rafael, ajeita ela. Faz levantar e tira o leite. Cuidado, cuidado, cuidado. Vou trazer pra cá, Cristiano. Mexe lá embaixo pra mim. Traz pra cá. Tô gostando do Rock. O Rock parece que... Vai. Vai direto. Não precisa pegar Não precisa pegar a cauda dela, rapaz. Não. Nem se abaixar. Pode ir. Pode ir. Vai, cozinha. Vai. Foi. Razão do céu. Cuidado. Rapaz do céu. Olha aí, ó. Isso aí é o que? Nossa, aí vai. O coração velho deve estar fazendo... Tum, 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 tum. A mil por hora. Adrenalina mil. Lá embaixo estão peleando, a vaca velha já furou. Barbaridade. Tira essas vacas lá pra cima pra nós. Desce aqui as duplas. É o programa Brasil a Cavalo acompanhando a entrega de nada mais do que esse carro. E quem vai falar com a gente é o Cristiano, organizador desse evento, organizador da Campeira. Cristiano, entregando o carro pra onde, Cristiano? O carro pra nós é uma honra, tipo, o evento deu muito bom. Pessoal de quatro estados compareceram, mas os felizardos, os melhores que foram bem, os laçadores, teve laçadores de ótimo nível, mas foi para o Rio Grande do Sul e para o litoral de Santa Catarina. Para o Rafael Godinho e o Benício Abre e o Ademar de Lima e o Alice dos Santos. É uma honra a gente estar entregando a chave para essas duas duplas fantásticas. Além de ser ótimos laçadores, são ótimos amigos da gente. Ficamos muito contentes. E é o programa Brasil a Cavalo encerrando mais um evento tradicionalista. Muito obrigado pela audiência a todos vocês. Nasci jinete numa estância da fronteira. Vida campeira pra quem vive o interior. Cresci brincando de quebrar queixo de potro, sempre há mais outro pras garras do domador. Aqueles anos, anca larga e frente aberta, orelha alerta na estância do paraíso, foi preparado pra um campeiro fazer média e dançar na rédea no lampejo de um